Onde é que está o Vasco? Uou! Até aqui. Oh. Aí parece que é praia. Há 2 nós. Fechou. Este daqui é do oceanário. Quando vamos depois ver os peixes. E o outro lado é o quê? O outro lado é o mar. Este aqui tem sempre água. Mas esse sempre aí não tem água, e às vezes tem. Estas vezes às vezes tem, outras vezes não tem, mas aqui tem sempre água. Olá, Musa. Hello. Gostas de namorar por Lisboa? Muito. O que é que vais fazer agora? Agora vamos ajudar a nossa filha que está prestes a cair, porque ela é uma maluca. Não, eu também tenho que ir. Com licença. Com licença. Ai, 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 ai. Meu Deus, é uma loucura andar com... Está aqui em cima. Com 3 crianças e eu que queria ter 6 filhos. Mas a minha cunhada está, é prestável, ela vai ajudar sempre, sim? Também quero. E estamos... Maria, como é que é o nome dessa... Elevador da Glória, yeah, exatamente. Estamos no elevador, ou Ascensão da Glória. E vamos... Oh, parece tanto lima. Uau! Grafites... E o contraste da cor? Está muito giro, não está? Sim. Esta é a cidade, uma das cidades mais lindas da Europa. É a cidade... E tu precisas... Não quero, está bem? Precisas deste topo. Oh, meu Deus, para quê? E a vizinha vai dizer olá. Mel diz olá. Estou com a minha sobrinha. Manda um beijinho. A mais linda, a Melissa. Ela adora a fotografia. E não tem medo da câmara, não é, Melissa? Tu gostas da câmara? O que é que tu sabes fazer, Melissa? Eu já tenho uma câmara nova. Tens uma câmara não, nova? Não, tenho uma câmara rosa que é para brincar. Ah, ok. Mas tu gostas de patinar, não é? Gosto. E sabes patinar bem? Sei. E quando rápido. É... E quando é que eu posso ver-te a patinar? Não sei. Está bem, vamos combinar, não é? Uhum. E posso filmar? Uhum. E pôr no meu canal do YouTube? Sim. Boa, vamos combinar então, o tio vai te filmar, está bem? Está bem. Vamos embora, vamos turistar por Lisboa. Olá. Hi. Mami, queres deixar um tec aqui numa rua onde passaste mais de 10 anos a subir todos os dias? E neste momento, vens como turista. Se mostrares o meu gênio, é de vir esta rua que eu tenho um gênio tão potente. Mas eu tenho uma fotografia de subir esta cruzada para ir para a sua rua. Isto é... Por isso ficaste com gêmeos assim. Fiz outra câmera. Ok. Uhum, tenho. Tem cartão? Tem. Nice. Tem cartão, tem bateria, tem tudo. 10 minutos, os meus estão ali sozinhos. Ah, ok. Edvígios, o que é que estás a fazer aí? Estou a adorar esta obra de arte. E além disso, bem parece a minha filha. É? Lembra-me, é a nossa filha. Ok. Filha. Agora vamos fazer umas fotos junto da, okay, da tua pseudofilha. Com licença. Ai. Com licença. O elétrico está a demorar a subir. E a descer também. Thank you.
Faros anda. Chama-se Tuna Acadêmica.